Parte 2 do Lúcio Joaquim. O quê? Lúcio Joaquim. Tá bom. E isto não vai ficar assim. Caralho! Acende a luz! Não. O sangue de Jesus tem poder! Ok. Este jogo chama-se Lúcia Joaquim, vou deixar o link na descrição. O objetivo é igual ao jogo do Slender, só que em vez de apanhar cartas tens que apanhar câmaras. Espera aí, Trubão, agora não. Oh filha! Parece cadela! Isso é uma falta de respeito. Nada. Aqui, mais uma. Oh filha, agarra nisso. Em que sentido? Mais uma, três câmaras, está top. Tá. É hoje que vamos apanhar as 8. Ou será que não? Olha daí! Olha daí! Olha daí! Daí! Cagão! A bicha ela põe-se ali no canto, abana assim a cabeça. Quem me jogou macumba, essa macumba não me pegou. Aí olha, partiu a louça, também vai estar a cabo do couro. Mais uma. Oi, olha. Ia, puto. Deve ser toda torta, toda menstruada, meu. Foi como? Ela tava sozinha no cemitério, fez um crânio. É naquilo. Ah! Ô, Lúcia, porra! Continua. É naquilo. Ah! Bora lá, começar do começo. Ih, mas já estou a começar a suar. Tá, primeira câmara encontramos aqui. Tá, esta portação autocolando mesmo, não está a fazer nada. É, só bagunça. Oh filho, passa aí, Ana, passa de lado. Oh, isto está gordo mesmo, olho. Já para correr agora não cola. Premier Care, run to run. Não sei se dá para ver, tenho uns barulhinhos, parece que ela está a mastigar aqui. Eu estou de saco cheio. Tá certo. Ai filha! Cadê a Teté? Cachorra. Badalhoca! Tá certo. Mais uma. Tenho uma aqui. Apanha cá. Tá certo. Tá, tô com 5 câmaras, ela agora vai ficar. Filho, vou olhar para o chão. Ok. Lúcia! Olha que eu tenho aqui para ti! Quero maconha. É uma câmera, só falta. Que ela está mastigando no meu vivo. Não me assustei. Sim. Cachorra. Caralho, maluco. Cagão. Olha como é que ela tem a cabeça. Ela está com coronavírus. Nossa, que bosta. Coronavírus. Espera aí, Lúcia. Ai, cachorro, outra vez. Um, dois, três. Tem nada mesmo. Como é que é? Jesus, calma, estava a brincar. Eu vou tentar mais uma vez, se ela me apanhar. Olha. Calma! Olho dourado! Olho dourado! Olho dourado!
Eu não vi nada. Eu também. Ei, mas olha para ela. Ah! Tu estás a brincar? Cagaste-me, meu! Oh, Lúcia! Então acho que por agora é tudo. Não consegui apanhar. Teve quase. 6 câmaras, acho eu, não sei. Não me lembro. Mas é isso. Goodbye, que eu good fico.